Bom, de volta com o Sim Notícias de hoje para falar de meio ambiente. Estamos em plena semana do meio ambiente e de 3 a 7 de junho comemora-se essa semana tão importante para o nosso meio ambiente. O projeto Tamara aqui em Linhares vai desenvolver, ou já começa a desenvolver, diversas atividades em comemoração a esta semana e também em comemoração ao Dia dos Oceanos, que acontece na próxima segunda-feira, dia 8. Para falar sobre as atividades que serão desenvolvidas pelo Tamar em Regência e também aqui na região, eu recebo a coordenadora técnica regional, a Denise Rietti. Tudo bem, Denise? Tudo bem. Então, quer dizer que é uma semana assim, de festa e lembrando aí essa questão da importância da preservação do meio ambiente, né, Denise? Isso, é uma semana de festa para a gente, embora a gente realize esse trabalho de educação ambiental e sensibilização com a comunidade ao longo de todo o ano, né, e há 35 anos no Projeto Tamar. A gente busca nessas datas comemorativas sempre reforçar, enfatizar, envolver a comunidade, escolas, né, as reservas do entorno. Então a gente procura fazer um trabalho bem abrangente e reforçar a data. Tá, joia. Denise, agora é diferente do cotidiano, né, do dia a dia, das atividades que vocês fazem lá. O que vai ter de diferente nesta semana de programação? Bom, a gente vai ter plantio de mudas, vai ter um passeio ciclístico até a reserva de comboios, vai ter ações de limpeza na praia, num dia que vai ter campeonato de surf, no sábado. Então, vai ter oficinas no Centro Ecológico, que as pessoas que estiverem visitando a vila poderão participar. Então, qualquer pessoa pode participar dessas atividades? Qualquer pessoa pode participar. Precisa fazer alguma inscrição prévia ou é tudo na hora ali, no momento? Não, pode chegar, se envolver, está aberto. E a forma é essa mesmo, né, Denise? De despertar essa consciência ambiental, né? Isso. A gente faz um trabalho bem focado com escolas, né? E com visitantes. A gente tem um centro de visitantes em Vitória que recebe, além de receber escolas, recebe muitos turistas, né? Em Guriri, no verão, a gente recebe turistas e, ao longo do ano, escolas. Então, tem, além desse público em geral, tem focado nas comunidades, sensibilizar as comunidades, apoiar atividades, né? Gerar emprego, renda para as pessoas. Entendi. Porque, né, a gente pensa que em Regência, né, claro, o Projeto Tamar tem um trabalho importantíssimo na preservação das tartarugas marinhas, mas não é só isso, as atividades são várias, né, Denise? São várias, a gente tem toda essa parte de educação, de sensibilização e a gente tem também a confecção pro Tamar, né, que gera emprego e produz as camisetas e revende produtos em todas as uma lojas. Uma forma de, né, dar ali uma fonte de renda e uma ocupação para os moradores, né? Exatamente, né, uma forma de buscar autossustentação e oportunizar o emprego e renda para a comunidade. Perfeito, as atividades começam nesta terça-feira e vão até a segunda da semana que vem. Até segunda-feira, dia 8. Que maravilha. Isso. São várias atividades, como disse a Denise aí, né, na programação. Quem quiser acessar o site, tem detalhada a programação de todo o Espírito Santo, nas bases. Só acessar o site do Tamar no Espírito Santo. Isso, Projeto Tamar. Denise, você como coordenadora técnica regional, além do Projeto Tamar de Regência, você também faz um acompanhamento ali em Guriri. Essas atividades também serão desenvolvidas em Guriri durante essa semana? Olha, Guriri está focando nas visitas nas escolas, né? Então está tendo agendamento de escola e também está indo até as escolas, dar palestras, fazer oficinas nas escolas da região, São Mateus e Guriri. Agora, interessante que como as crianças elas são abertas a essa questão ambiental e parece que, assim, mesmo que devagarinho, o trabalho tem sido recompensado porque as crianças têm sido mais atentas com relação a isso. É, né, uma sementinha que a gente vai plantando e regando e a gente já vê vários resultados, os, né? Os frutos já estão aí. O envolvimento deles. Hoje a gente brinca que muitos que foram guia mirim, participavam pequeninhos, hoje já são adultos que são parceiros e trabalham que conosco, bom, né? Então a gente já vem colhendo esses frutos. Então, isso é uma maravilha, para que a gente possa realmente preservar o que ainda resta aí do nosso meio ambiente. Denise, começa também nesta quarta-feira a festa do nosso herói linharense, Caboclo Bernardo, né? É um momento também que muitos turistas vêm para a Regência. Isso. E aí vocês também aproveitam esse momento, né? Isso, a gente une porque a gente acha muito importante também essa questão cultural, valorizar a cultura da região onde a gente trabalha, né? Então a gente se envolve, apoia, né, a festa e participa efetivamente nisso. E é uma também forma de divulgar melhor o trabalho também lá. Também, né? Também, né?
né? Quando a gente esteve fazendo uma reportagem lá no Projeto Tamar em Regência, e a gente vê também a presença de muitos turistas estrangeiros, inclusive, né? Sim. E é incrível como o estrangeiro, a pessoa, né, que vem visitar o país, elas ficam emocionadas em ver, né, aquele trabalho de preservação ali das tartarugas, por exemplo. É, né? Para eles é um encantamento, né? Porque tem a foz do rio, que é muito linda, é uma beleza natural fantástica naquela ali, região, né? Né? Então, o que eu digo, gente, o município de Linhares é muito privilegiado, né? Porque tem uma orla fantástica, verdade, né? Tem a foz do rio, tem reservas as naturais, lagoas, tem, né, lagoas. Então a gente precisa preservar e valorizar isso, né? Esse trabalho de educação ambiental, não só do Tamar, mas também da Secretaria de Meio Ambiente, das escolas de modo geral, você acha que só com esse trabalho é que a gente vai conseguir realmente vislumbrar um futuro melhor de preservação e de amor ao meio ambiente como um todo? É um trabalho complexo, né? Eu acho que a gente tem que envolver toda a comunidade, o poder público, mas esse trabalho com escolas, com sensibilização ambiental, com as crianças, adolescentes, é fundamental para um sucesso, né? Tá joia. Quero agradecer muito a presença aqui da Denise Rietti, que é coordenadora técnica regional do Projeto Tamar, falando das atividades que o projeto vai desenvolver, que o Tamar vai desenvolver durante esta semana, que é a Semana do Meio Ambiente, e na segunda-feira, fechando a festa com atividades alusivas e comemorativas do Dia dos Oceanos, né? E quem visita a Regência ali realmente fica deslumbrado com tanta beleza, o mar tão belo, a foz do Rio Doce, como diz a Denise, a floresta de comboios ali, tudo ali pertinho. Denise, muito obrigado, viu? Eu que agradeço a oportunidade. Tá joia. Gente, esta edição do Sinoticias está terminando. Acompanhe as nossas reportagens e entrevistas nas redes sociais. O endereço aí do Facebook aparece no vídeo. Aparece também o e-mail para você mandar sua sugestão de reportagem. pautalinhares@redesim.com. O telefone de contato da nossa redação é o 3373-2000. Deixe lá sua contribuição, sua sugestão de reportagem. Obrigado pela audiência. Até a próxima edição. Sim Notícias. Linhares se vê aqui.